Vamos nessa. Ih, rapaziada. Ah, o zoador de órgãos. Lá vai ele. É muito legal. Ponto de ônibus. Lá vem ele, com o órgão. Vai fazer o transplante, né? Vai fazer o transplante. Tem alguém esperando. Bicho. Ah, não. Eita, tá pulsando esse aí. Ave Maria. Rapaz, que alcatra é essa? Que gelo é esse? E agora? Pega. Esse gelo com essa alcatra? Nossa, ele escorregou mais ainda. Meu Deus. E agora? O transplante? Ver. Acho que dá pra recuperar. Meu Deus, dá tempo, céu. Dá tempo. Corre que dá tempo. Olha a cara. Boa. Dos dois veinhos. E agora, meu? Meu Deus do céu. Vai ter assunto no bingo hoje. Ah, vai ter assunto. Na bocha. Na bocha. Não fala bocha, que eu lembro do Carneirinho. Carneirinho tá na praia. Ih, olha lá, escapou. Oi, um gelo, tia. Lá vem a tia. Essa aí tem cara que fala, hein? Tem. Essa, e vai contar pra todo mundo, vai, né? E vai aumentar a história pra caramba. Vai. Vai falar. Era um fígado e um coração. Meu Deus do céu. O menino derrubou. E a velhinha lá falando. O que será que vai acontecer? Ih, quem chegou? O Costelinha chegou. O Costelinha chegou. Qualquer dia ele vai chegar na hora certa, quero ver. Eu vejo a hora dele chegar na hora certa. Vai sair com a carne na boca. Vai tá fugir. Sempre atrasado. Pisa, pisa, pisa. Zap, pisa, zap, pisa, encrenca pisa, no ar. Pisa, pisa. Ih, é uma risadinha. Essa risada é boa demais. Fica olhando, fica olhando. Lá vai ele, ó. Opa, tudo bom? Você sabe onde tem uma loja aqui de conserto de carrinho de rolimã? Tava procurando. Falaram que era aqui no centro de Osasco. Não sei. Não, conselho de carrinho. Falaram que era pra... A rodinha, pô, onde arruma a rodinha? E aí falaram que era pra cá, não sei onde é, mano. Não sabe mesmo. E agora, você sabe se tem algum lugar por aqui perto? Que era Picuíba, não? Não sabe mesmo. Não sabe mesmo. Tá bom, então vamos procurar, então. Valeu, obrigado. É muito boa. É muito boa.